encheu d'água de novo. Eu achei que não ia encher. Vamos ver como é que tá a minha mudinha que eu plantei ali. As mudinhas, não há mudinha. Foi mais de um. Olha lá como é que ficou. Embaixo da água. Se encher mais, leva minhas mudinhas embora. Olha só, já alagou tudo aqui. Apesar que dessa vez não chegou aqui em cima, mas a parte de baixo está alagada. Parte mais baixa. Ficou embaixo da água de novo. Pelo menos agora minha cerquinha ali, ó. Só tem um fio de arame. Agora não retém mais lixo. E aí mesmo com correnteza não vai levar ela.